Com esses embargos, o princípio, quando o juiz da causa teve conhecimento que tinha ação decisória do Supremo, tinha determinado o sobrestamento, ou seja, a paralisação desses embargos da execução, para que aguardasse o julgamento da ação decisória do Supremo. Mas como a coisa estava demorando muito, o processo acabou indo a julgamento, e ele rejeitou a tese da universidade e disse, olha, o pagamento, ele não tem que compensar lá em 93. Você vai compensar aqui em 2002, quando teve uma reestruturação da carreira, e em 2006, quando teve uma nova reestruturação. Como o percentual não foi completamente absorvido em 2002, ele absorveu uma parte naquela época, naquele momento, e o restante ficou para ser integralmente absorvido em 2006. E esse foi o entendimento do juiz de primeiro grau. Nós recorremos ainda para o TRF e o TRF manteve esse entendimento. Eu achei por bem não mais recorrer dessa decisão, porque já vislumbrava que o valor atingido nessa ação já ia ser um valor muito alto. E é o que está se confirmando com os cálculos preliminares que foram feitos dessa ação. Bom, em relação ao direito do Supremo, que eu falei da ação decisória, aí muita gente me pergunta, e aí, mas já tem possibilidade de haver alguma modificação lá no Supremo? Isso tem. Cabeça de juiz, a gente não pode imaginar que vai ser uma coisa completamente favorável. Nós temos hoje, infelizmente, um poder judiciário que nós costumamos dizer muito fazendário. Ou seja, ele protege muito a fazenda pública. Não obstante, a fazenda pública hoje tem uma Advocacia Geral da União muito mais bem estruturada, tem uma defesa efetiva, diferentemente de outras épocas, que a defesa da União era feita dos estados, dos entes estados autárquicos, estados e municípios, era feita de uma forma muito temerária, hoje não. O movimento da internet, do Dr. Google, é muito mais fácil hoje que haja uma defesa muito mais efetiva e uma troca de informações, né, muito maior entre até os órgãos públicos que fazem a defesa do erário. Mas ainda assim, o Poder Judiciário é bastante defensivo com a fazenda pública. Ele sabe que o prejuízo é um valor muito elevado de uma ação pode causar um transtorno muito grande para o poder público. E especialmente, vamos dizer assim, o caso que é 28%, em que para docente é caso quase unânime que ninguém ganhou. É bem certo que algumas pessoas ganham em ações isoladas, como é o caso dessa ação, que ela pega 1.430 e poucas pessoas, não é? Então, essa é uma realidade que você acontece, mas aí a gente fica meio suscetível, que às vezes o Poder Judiciário quer, o que nós costumamos chamar de tapetão, e botar, mesmo contra a lei, mesmo contra a jurisprudência, ele às vezes quer impor um determinado entendimento contrário às normas que existem usualmente, não é? Bom, então esse é um receio que nós temos, eu trago, já trouxe isso em outra oportunidade, e eu volto a discutir isso aqui. O risco existe. Agora, não é para todo mundo. É bom que isso fique bem claro. Porque não obstante muita gente tenha feito o acordo com o governo, esses acordos tendo sido homologados, tem muita gente que também não fez acordo. E tem muitos professores, especialmente o auxiliar e o assistente na época, que não. Essas duas categorias especificamente não tiveram o aumento de. Não chegou a 28,86. Foi um pouquinho menor, foi 28, uma fração menor. Certo? Então, em qualquer das hipóteses, eles vão ter dinheiro a receber, vamos dizer, na pior das hipóteses. Na hipótese, assim, do caso do Supremo vir a dar provimento, ou julgar procedente uma ação decisória que tem lá para ser julgada. Né? Bom, então é esse mais ou menos o quadro. Nós estamos então, como transitou em julgado essa ação, essa parte da execução, a universidade pedia para que não fosse paga absolutamente nada, porque já tinha pago, que era para compensar, etc, etc. Então esse processo transitou em julgado em novembro de 2010, esses embargos da execução. Então,
Eu não estou querendo estender muito aí para que não haja uma nova discussão de prescrição dentro dos autos, considerando que o direito foi até 2006, né, e a União me dizer, não, mas isso aí está prescrito. Isso, não, mas a matéria estava em discussão dentro do processo. Isso também ainda pode ocorrer, né, ainda pode haver esse tipo de discussão. Traduzindo. Não, de dizer que agora nós estamos entrando com uma execução e agora, e esse momento, mas o direito é até 2006. Mas não, vamos tirar essa questão de lado. Vamos tirar essa questão de lado, porque eu entendo que ela é mais remota, mas embora possa ser suscitada. Bom, então nós estamos nessa fase agora de elaboração de cálculos. O contador fez um cálculo preliminar, apenas apresentando os valores que mais ou menos seriam devidos a cada um dos docentes, sem nos apresentar o cálculo analítico. Isso, olha, o valor vai virar em torno, já nós já divulgamos aí entre 300 e 500 mil reais em média para cada docente. E esses valores estão sendo calculados. Aguardar aqui aí uma outra pergunta que vem sendo recorrente.